Ele só separa por capítulos depois no vídeo. É, isso eu não queria que acontecesse, na verdade. Vamos ver se vai dar certo nessa bodega. Ih, jogo novinho. Você poderia explicar para o. Fale para os ouvintes. Opa, muito alto. Fale para os ouvintes o que. O que Eu tô é regulando o Rude Homem som. Legacy of Kain? É um jogo Diablo-like de PS1. Mentira, eu acho que parece Diablo na verdade. Você vai ver quando eu começar. Só que eu não tenho slots Explique e para os etc. ouvintes. Não tem Explique ouvinte, para os Bruno. ouvintes o É só que. você. Em que ano foi lançado? Qual é esse jogo? Pô, boa pergunta. A história você vai descobrir agora. O ano eu esqueci. Cadê o meu celular? Quando você vê a cutscene aí, eu. Eu. O que é preview? Enquanto você vê a cutscene, eu vejo aqui. Onde é que foi There lançado? is a magical operation of maximum importance, the initiation of a new aeon. When it becomes necessary to utter a word, the whole planet must be bathed in blood. Já começou. Não há nem onde eu vou, é onde oro. Essa cutscene um dia já foi muito boa, tá? Duvido. Ah, eu já vi já essa cutscene em algum lugar. Antes daquele comecinho, acho que eu já tinha visto. Mas o resto, não sei o que é isso não. Esse mano virando sangue. Que belo jogo! Meu Deus, eu tô adorando essa textura. Boa noite. Eu vi esse jogo de 96. Novinho. Até agora, todo mundo que era do bem morreu nesse jogo, nessa cutscene. É demais, mano. É tipo isso. Não, não. Nem me fala a idade. Tavern's closing. Best be on your way, Por que? stranger. Já é seu aniversário, Vitor? Não. A mug of ale for a Ah. weary traveler from Total distant que ele falou no Corhagen? chat refere a minha I can idade. reward Eu you sei well, for mesmo. I am of noble Ok. blood. I stay open for no man in these dark times. Things come with the night that no sane man would welcome. And so I left. Cold of heart and soul. Forced Lembra como ele to the faz? road and the long, bitter night. O que tá acontecendo? Como é que sai disso? Assim. Ok. E vamos começar. That's him! Hey, Victor! End it! Now! Pô, já morri. Pô. Horrível! Oh, que
Martin Torre, tipo a... Vae, Victus. Suffering to the conquered. Ironic that now I was the one suffering. Not anything as pedestrian as physical pain, rather the cruel jab of impotent anger. The hunger for revenge. I didn't care if I was in heaven or hell. All I wanted was to kill my assassins. Sometimes you get what you wish for. The necromancer Mortanius offered me a chance for vengeance. É tipo a quarta pessoa que morre numa cutscene brutalmente assassinada. Nothing. Outra necromancer. Vocês esperam um jogo chamado Blood Only. You will have the blood you hunger for. Ele virou o necromante do diabo. Não, ele virou um vampiro, na verdade. Não me pergunta por quê. O que eu me lembro da história desse jogo. Por causa do pacto de sangue, Victor. Então, aí você morre e vai pro inferno. Uma caveira te revive e você vira um vampiro. É isso. I awoke to the pain of a new existence. É um pacto de sangue. E o controle desse jogo é realmente péssimo. Ok, eu já vi esse jogo, eu já vi esse jogo. A VGN? Ou não? Não sei, porque eu já vi essa telinha do lado. Eu já vi assim, essa representação, esse bichinho com esse bichinho do lado. Tá ligado com esse? Esse vampiro aí do lado. Eu já vi essa foto desse vampirinho do lado direito aí, tá ligado? Sim. Esse é um jogo meio clássico, não é verdade? Ai, não acredito que o antivírus apagou meu BitTorrent, mano. Caramba! Por isso que eu não uso mais antivírus. Não, mas não é antivírus, é o do Windows mesmo. Ah, é? Reputed to have been ripped from the chest of the greatest vampire to have ever existed, Yanol Ordran, the heart of darkness restores vampiric unlife. Life is precious, Yanos discovered, as it was torn, throbbing and bleeding from his own body. This ancient vial bears with it a dark gift indeed, for with it my life force is increased. Onde será que vem a nossa vacina, hein? Nunca, você tá vacina? Nunca, você tá esperando vacina? É pior que nunca mesmo, né? A nossa, nunca. Within the walls of these chambers, I could find respite. And if I so chose, resume my journey when my weariness abated. Esse aqui tem que passar o mês de março inteiro. Sim. Mano, eu vou citar qualquer chongo que eu tiver um texto. Isso é a vida do pesquisador, você tá sem entender nada. É, e eu quero. E tudo. E eu escrevi dois parágrafos. Eu tenho medo de. Eu tenho que confirmar os parágrafos que eu tô escrevendo, sabe? Eu não sei se posso ter ideias próprias. Como assim? Espera aí que eu tenho que olhar no meu antivírus chamado Windows Defender e tem, se eu acho o Windows Defender é confiável, né? Espero que seja, porque eu só uso ele também. Não, eu tô confirmando ele pra ele dar o X de volta. Olha lá, isso, olha lá. Only malice. Halal. This will change in time for the worse, along with other things. When rainfall comes, vampires are wise to find shelter. Halal, halal tudo. Pode dar um halal aí. Que baixa o mosquito.
Título, eu vou deixar você rolando no celular do lado. Que eu vou assistir. Você tá jogando com esse é o Alucard. Nem precisa assistir, não se preocupe. Não sei nem se eu vou zerar esse jogo também. Se eu vou ter paciência pra ele. Titor, posso? Ser sincero, muito provavelmente não. O seu histórico de não zerar jogo. É nada. Eu zerei vários jogos na minha vida. E... Sim. Uma estatística normal, né? A maioria dos jogos que começa não termina. Não é que esse jogo é... Ele é bom, mas é velho, né? Envelheceu muito bem, mano. Mas a animação mesmo é muito boa, né? Do swing da espada. É o NTT. Olha, tem zoom! Não tinha visto? Dá pra dar e tirar um zoom. Ele tá sugando o sangue dele, que da hora. É o que eu faço. Sou um vampiro, né, filho? Já contei que meu sonho desde criança é ser um vampiro. Contou o quê? Meu sonho desde criança é ser um vampiro. Não. Ou é ser. Deve ter falado isso, falou toda hora. Ou era ser funcionário público ou ser um vampiro. Funcionário público continua sendo meu sonho. É. Duvido que deixe de ser. Fofinho. É. Meu anjo, com esse nome, quem será que é? Freud Guarulhense. Nem sabia que dá pra mudar de nome no Twitch. Sei, não sei se dá pra mudar de nome também. Você não fez uma conta nova, fez? Só pra botar esse nome. Freud Guarulhense. Eu dei meu alter ego, não. Ah, não fez essa conta, só mudou de nome. Freud Guarulhense é bom. These curious devices hurl bolts of whirling energy and eviscerate my human enemies by stripping ragged flesh from blood-stained bone. E ao contrário do outro dia, que era o caminhão de lixo reciclado, que aí não tem jeito, esse não é reciclado, então esse não aceita. Should rearrange me. So they thought. Peraí. Não posso voltar. Vitor, você poderia explicar o que está acontecendo no jogo? Explique aos telespectadores. Pô, nem eu sei o que está acontecendo. Eu sabia que você ia responder isso. Meu Deus, nossa, as animações são muito boas mesmo. O livrinho girando, olha que legal. Ah, saí. Nossa, okay. Um tiro de cabeça. As caveiras estão morfando. Você está sugando a energia vital delas. No caso, eu acho que nenhum, que elas estão mortas, não faz muito sentido. Ah, aqui. Mas esse negócio que você suga alguma coisa das caveiras ou só dos seres humanos? Das pessoas? Não, só você chupa o sangue das pessoas. Eu botei os créditos. Sai. Exato. Como é que sai daqui? É. Eu tenho que baixar o BitTorrent de novo. Meu Deus do céu. Só o sangue. Mas como é que... É aqui? Ah, é aqui. O Rob tá aí, ó. Mandando a... Esquece o Rob, o cheater. Não. O que tá acontecendo? O Rob é um...
É um... Eu tô aqui não. Ele é um telespectador nosso que assiste muito FIFA com o Durkheim aí em cima, cujão. Entendi. E ele já tá aí já. E fez a pergunta, chupa só o sangue? Tá verificado. FTL também. O que, que é FTL? Fode o título de lado. Faster than light? Onde eu tô? Eu achei engraçado. Oxi. Nunca nem vi que tinha o Robin, aparentemente não se lembra de nada. Você pensou essa tradução do FTL aí agora? Qual? Não sei se você ouviu o que você falou eu mesmo. Eu ouvi, como não ouviria. Ah, ok, ok. Não, não aconteceu então. Foi um pensamento rápido. Tá, preciso baixar o BitTorrent. Foto, foco, foco. É, BitTorrent. O que tá acontecendo? Eu tô meio lesado hoje, não sei se vocês perceberam. Mais que o normal. Titor repentista. Ô Titor, toda hora que eu vejo esse jogo tá dando loading, não tá acontecendo. Pois é, nada. Isso se chama PlayStation 1, meu filho. Hunger and weakness no bar to vengeance is called. I would find my slayers and send them back whence I came. Né? Tem a versão de computador, só que não tem as cutscenes. Porque como você já percebeu, olha, é, já vai baixar é a alma o jogo do jogo. Torre. É, eu não vou baixar jogo torrent não, eu vou... Por incrível que pareça, eu passar um torrent com livros. Eu tenho que baixar um que eu quero ler. Essa é a coisa mais difícil. Quando um dia aí o Jão me passou um torrent com um monte de livro de geografia e eu quero dar uma olhada em um par de cartografia. Eu fui patético. Tem um livro inteiro aqui? Eu tenho que baixar o torrent? Opa! Opa! Tis not over, Cain. Eu não preciso baixar o torrent, não. These fools were merely the instruments of your murder, not the cause. Look to their masters, look to the pillars, and gain way to the fortress of the mind. Aquele que eu passei? Sim, que você passou. É só livro de geografia? Não, é um tema em específico, de cartografia. E eu tô... tenho que fazer um trabalho pra faculdade. Sai. Vamos... vamos resumir a... Bom. Acho que é hora de assassinar todo mundo enquanto dorme. Calma aí, eu quero ver isso. Ah, não. Ih, guarda. Socorro. Muito, ah, muito estudioso. Obrigado, Freud Guarulhense. Eu sou pesquisador agora. Boa noite, lixonautas. Oi, boa noite. Boa os cartões do hotel. O Oscar Pringles é um grande lixonauta, um grande fã da Total Lixo. Eu sou fã, né? Porque participar aqui é bom nada, né? Lixonato. É, eu gostei do lixonato, eu vou copiar mesmo. Eu tenho aqui. Será que a stream tá travada? Não, voltou. Eu não lembro mais. Eu preciso atualizar. Eu não tô na conta da Total Lixo. Mas acho que não tem nenhum comando novo. Lógico que tem. Tem o Mimindo.
Ah, é, tem um menino. E tem o BBB, que é... Qual que era o BBB? É um novo, eu acho que você não viu. Que é... The Necromancer had offered me no warning as to what my resurrection would entail. Você serve BBB e um nome, ou sem nome. E ele fala, calma galera, Durkheim tá comendo Habib's e vendo Big Brother. I would seek the pillar for an answer. O jogo travou? Foi a minha. Não, é... Ele trava... Enquanto o cara tá falando, se você fizer qualquer coisa, o jogo para pra carregar. Olha, bicho, torrent web. É mais fácil? Eu quero Pokémon de vampiro esse jogo é, Marcelo. Entendi, Pokémon de vampiro. Ou Scarpringles, hein? Quando você vai trazer aquele stream de Pokémon de novo? Meu Deus do céu. Ah, mano, sai antivírus, deixa o seu BitTorrent em paz. Eu fui pesquisar o que é isso, parece que uma lista de vírus aí foi adicionado o negócio, porque tem um bagulho, ninguém sabe se é mesmo, ninguém sabe não, tem sabe. Alguém disse Pokémon? As daylight chases darkness, the vampires. Marcelo, deu certo aquela fita do The Pillars of Nosgoth. Even in life, few sights have moved me such. Deu certo as aquela fita do FIFA lá, do Fifinha, do mod? Eu. Ah, que bom, que bom. Final, tudo dá certo, né? Ah, é. Eu tenho agora uma espuminha pra microfone. Mas eu se... Hã? Se. É. Não entendi o que ele quis dizer. Pera aí, gente. Ele fez um ferroviário. Barulhos estranhos aí, mas é. Alô, tá de boa o som? Tá, pra mim tá. Show. Virou um Among Us isso agora. Xamongas. O Tintor, tem outro comando no chat. Você tá olhando o chat? Mano. Digita assim, ó. Não, deixa que eu digito. Não, alguém digita aí, porque eu tô olhando pelo celular, né? Tô preguiça. Qual que é o comando? Exclamação... Como é que é? Vampiro de Tu? Como é que é? No prop door. Acho que era, Vampiro de Tu. Porque você ficou muito tempo fora, Victor. Keep your distance, or I'll send you back to hell, spirit! Você ficou muito tempo fora. Não, não é vampiro. Acho que é vampiro do Ituano, então eu não tenho. The balance of the circle. Ah, é, tio. Even so, eu o Marcelo da série do Fifinha. I seek only a cure. There is no cure for death, only release. You must destroy the sorcery that is now poisoning Nosgoth. Only then will you realize peace. The nine of the protectors of hope were sworn to use their powers to preserve our world. Now these pillars have been corrupted by a traitor. My murder at the hands of this beast drove my love Napraptor mad. Now he spreads misery and pain among the circle, crumbling the very foundation of Nosgoth. You must restore balance. You must right the pillars of Nosgoth. I care not for the fate of this world. Then for yourself, Cain. Marcelo tava jogando com o Ituano. E ele tem um personagem que tá bugado.
E, tipo, a informação dele, ele tem overall zero. E a idade dele tá, tipo, 2021. Tá bugado. E nasceu aí, hoje. A piada é que ele é um vampiro, né? Raptor, with his blind act of vengeance, threatened to destroy all of Nosgoth. Eu vou ter que ir na Twitch achar esse comando. Was bonded to the pillar he served. E 2022 anos, já tá um ano na frente. Ah, 2022 anos. Eu nasci em 2022. Each member of the circle had to die, and the artifacts that served as their link to the pillar had to be returned. Only when all the pillars were restored did Ariel claim my curse would end. And so, my Rasputin. Hunt for Nopraptor began. Rasputin não tinha vários anos. Ele só não morria. É o... É, não é será. O jogo aqui. É. Você sabia que tem uma lenda que o Rasputin foi cortado e mumificado? Agora, realmente, eu não sei se é verdade ou não. O quê? O órgão pênis do Rasputin foi cortado e mumificado. Não, Rasputin. Rasputin. Foi cortado o órgão pênis. Sim. Peep. Hey, Victor! Não deu certo, né? Meu Deus, eu vou ter que entrar na conta do Total Lixo, entrar no Streamlabs. Pera aí. Vem, Victor! Cano já. Natural light weakens a vampire. Magical light can have many uses indeed. Final de semana, menino mal. Esse queijo. Sabe um queijo que eu comi outro dia e eu não sabia que era um queijo? Requeijão. Tem um requeijão que é um queijo mesmo. E a gente chama de queijo de manteiga. É. Tipo, tem mais no norte, aparentemente. Tipo um... Ai. Tipo um... É. Onde vocês moram tá fazendo sol agora? Não, porque... Né? É quase 9 horas. Mas... Geralmente sim. Ou então faz um final de tarde e fica tudo escuro. E chove. Apesar que esses dias tava meio de frente fria, né? Mas eu tô tudo cagado aqui.
Você não joga, você importa de falar sobre o jogo para os nossos telespectadores? O que mais eu posso falar, Bruno? Ai. Doutor, explica o que você está acontecendo, o que você está fazendo. Eu tô... O que eu tô fazendo? Olha o que vocês estão vendo, pô. Tô matando esqueleto, chupando sangue de gente, tô vivendo a vida de vampiro. Também não tá fazendo sol, temos algo em comum. Vamos ali no cantinho. O Rob tá completamente doido. A quarentena. Todo mundo. Hoje o Tito jogando e não explicando nada, eu pensei assim, é a representação dele tocando guitarra na escola, tá ligado? Na escola? Naquele showzinho que ele tava parado, assim, tocando. Aí tu falava assim, que merda, Victor! Eu tô mal de seu cu. É, né? É isso. E o que você quer que eu fale agora? Falando sério. Ô, caralho. Sei lá. É, eu peguei uma magia que faz luz. É isso. E agora eu tô querendo sair dessa dúvida. E a luz mata os inimigos? Não, a luz ilumina. Às vezes é só uma luz. Esse bagulhinho azul que eu vou pegar aumenta minha mana, minha mana máxima. E as pessoas que estão presas aqui não sei porque estão presas, é só pra eu sugar o sangue delas mesmo. Esse jogo é com mouse? Não, eu tô num jogo no emulador. Tá. Esse coraçãozinho é tipo uma vida extra. Esses espíritos eu não faço ideia. Não diria, né? Eu não lembro desse dia da escola. Peraí, eu devo baixar 1 giga de livros que eu não quero ler? Não, vou baixar só o que eu quero. Mentira, eu vou até baixar todos. Porque é sempre bom aprender. Conhecimento é o... Conhecimento é o embrião da liberdade, né? 1 giga de PDF, fala aí. É a... Minha biblioteca só tem PDF. Mano, comando do vampiro de Itu é só comando. É só vampiro. Boa. Vampiro do Ituano, vampiro do Ituano, vampiro do Ituano. E tem uma foto tem do vampiro do Ituano. É fonte pro TG. É! É porque tem um livro na monte de PDF que chama A Cartografia, a alguma coisa, cara, assim. Né? E parece uma introdução boa. Só preciso botar um monte de nome. Mas aparentemente agora eu não consigo porque eu tô conversando nesse jogo. Tá, e agora você saiu das catacumbas? Isso aí, caralho. Usei a magia. Que isso? Ui. Puta, cara. É a Natiolândia. Para a Natiolândia. Ah, esse aqui depois você pode virar um lobisomem e pular. Vocês montam aí. Inclusive agora que eu vou pegar ele. Yes. É, Night Holland, você não viu na placa? É antes do... Qual é o nome do... O carinha? É antes do Erdor virar um bosta e se formar 500 vezes no ensino médio. Ele era esse cara aqui. Diga, esse cara é Pringles.
Isso. É a jornada dele pra se tornar o melhor jogador de futebol da Idade Média. Vampiro, e eu acho que tem mais. Zero. Como é que eu faço? Meu Deus! Não, sabe o que é isso, Marcelo? É um prequel! Isso é um prequel da sua saga! É o que o Marcelo tá falando. É triângulo. Não lembro agora. É triângulo. A garota agora sim. Não deu certo que eu editei. Vai ser a Frida Rosa. Mano. Que esse papai é hora da escola. Ah? Night dawns, and with it the vampire grows stronger. Eu tô escrevendo. Não, eu não lembro de ter feito esse call também não, mas eu acho que eu fiz. Você acha que eu fiz? Coisa do tão lixo. Eu porque eu fui ver os comandos de editar. Você é o vilão ou é o mocinho, né? Obviamente eu sou o vilão. Esse jogo tem dois finais. E agora, por que você é um homem sapo agora? É um lobisomem, Bruno. Eu expliquei. Desculpa, eu tava concentrado em outra coisa. Eu peguei a magia de virar lobisomem. Vampiro não pode virar lobisomem. Esse jogo eles pode. São pés diferentes. Ah, ok. Porque ele não é exatamente um vampiro. Você falar que um vampiro virar um morcego, tudo bem. Agora um lobisomem, não. Mas tudo bem. Ó, momento curiosidade da stream, hein? Esse Skyrim tá diferente. É o Skyrim, é dois. Pô, tem um jogo que podia fazer uma stream um dia também, né? Meu bom jeito como de jogar. Como é que é o nome Skyrim? Do Skyrim? Elder Scrolls. Como é o nome do Skyrim? Elder Scrolls Oblivion Skyrim 2. Isso. Elder Scrolls. O Skyrim é o 5? O que que é? É o 5. O Oblivion é o 4 e o Morrowind é o 3. O de Skyrim é Skyrim. É, faz sentido. Então é Elder Scrolls 5 Skyrim 2. É, o que quer falar? Momento. Eu falei, Marcelo. Vampiro é aquele do Crepúsculo, é.
tá aí outra coisa. Ó, então, um momento de curiosidade, hein, ó. Sabia que todos os planetas do sistema solar têm o nome de um deus? Interessante, né? Menos o planeta Terra, que tem o nome dessa bosta que fica no chão, sabe? Planeta Sol. A entrega foi ruim, desculpa. Mas a piada é boa. Não é uma piada, é mais uma observação, um comentário. Items beyond mortal dreams, in exchange for a sampling of your blood. The Wraithsmiths forge their items with forfeit souls. Shed your blood for me, and this artifacts will be yours. So, um detonado do jogo, você vê. Engraçado que no meu computador tá travado a stream. Ué, eita minha vida. Não, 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 tá agora. Esse jogo é bonito, mano. Pois é. Você é o Ken? No jogo de P1, é, você é o Ken. Ken? Você é o primeiro vampiro, então. Por isso que você é tão poderoso, pode virar lobisomem. Sabia que o Ken foi o primeiro vampiro? Não. Pelo menos eu acho que naquele... naqueles RPG de livro, tá ligado? Ele meio que foi o primeiro, porque ele que matou o irmão, sabe? Pelo menos já desRPG. E ele foi amaldiçoado por ser um cuzão. Virou um vampiro depois. Momento de curiosidade, hein? Total lixo é... Eu diria que o Bruno... Um lixo. Manja de RPG. E eu não manjo. Sim, meio estranho, tô coronavírus. É o... Ele é o vilão do segundo jogo da série, que é o Soul Reaver. Você sabe o que é isso, Soul Reaver? É um jogo... Você joga... É a sequência desse... Cara, essa série é uma putaria, na verdade. Depois eu falo sobre ela quando tiver mais concentração pra isso. Mas esse jogo se chama Blood Omen, Legacy of Kain. Eu vou morrer. O segundo jogo se chama Legacy of Kain, Soul Reaver. E depois tem o Soul Reaver 2. Eu vou morrer. Não, espera você parar o perigo. Você explica, não precisa ter pressão não. Para. Eu virei gente? Por que eu... Ah, por que eu virei gente? Sei lá, tem uma hora que a idade bate, né? Espera. Ah, acho que isso gasta magia. Não sei que Soul Reaver é esse. Eu sei, eu já vi esse carinha. Aquele que tem ele é meio azul, que é uma caveirinha, né? É, pode falar. Já vi. É esse jogo? Não sabia, não, cara. É esse jogo. Ah, Legacy of Kain, Soul Reaver. É. É o segundo do. É o segundo jogo da série. Bugou tudo aqui. Então quer dizer que esse é o. Achei que fosse o. Que o nome tava azul, eu bati o olho e achei que fosse o Hobby que falou. Olá. Bem-vindo. Vitor, isso não é azul? É roxo. Eu falei azul? Ah. É bem capaz que eu tenha falado azul. Pra mim isso é outra coisa. Vamos se comportar porque tem visita. É. O hobby é. O objeto da casa. Coitado do.
O Robin nem fez nada. Eu não quero bem-vindo, baixar... Bem-vindo, Vitor. Pô, bem-vindo, Vitor. É, foi ele que falou do Soul River. Eu achei que fosse o Robin por causa da cor do... Não, eu vi. Revelado o segredo, não, o Vitor é meu amigo. Não, eu sei, Vitor, meu. Ah, tá. Bem-vindo, Vitor, à stream. Marcelo, a sua própria stream. Bom, bem-vindo, Vitor, vamos lá. É que eu vou ganhar mais chance. Foi ele que jogou com a gente World War Z. É. Assim, então vocês que... conhecem. Ah, show. Esse é um jogo que, tipo, é mais ou menos, mas é divertido. Ah, não, sei lá. Mas o Marcelo, é você, na verdade, né? Você fazendo um... É o alter ego do Marcelo. O Marcelo adora ficar fazendo mind games pra gente. Mano, o BitTorrent tá de tiração com a minha cara, mano. Eu acho que é o vírus. Porra, vírus em PDF e acadêmico é difícil. Não, o BitTorrent tá ficando meio estranho. The Energy Vault employs magical force. Eu não quero baixar mais rápido, meu, sai! Caiu. Aham. Ah, é? Pô, legal. Agora eu posso tacar raio. Raio! Ué. Raio. O Victor produziu o jogo. Que é? Você traduziu o jogo, Victor. Eu traduzi? Olha só, me conta como é que foi isso. Não, o Opa. Caralho, que bicho chato de uma porra. Se fosse em latim, né, Victor? Eu não ia traduzir de qualquer jeito. É, piadas autodepreciativas, né? Aqui mesmo. Marcelo me entregando aqui, é o Marcelo tá parecendo como Firebird. Peraí, você vira. O que é? Você vira um lobão, aí depois você vira um lobão. O que você vira aí? Tipo, The Heart of Darkness. Não, e o outro? The Heart of Darkness. O outro é. É morcego, só que é só. É tipo um fast travel. Puta que pariu. Eu esqueci como é que esse. O controle desse jogo é horrível. Jesus amado. The Heart of Darkness. Esse jogo de PS1 é tipo. Por que eu não tô acertando esse cara? Porra. Puta que pariu. Meu Deus! The Heart of Darkness. The Heart of Darkness. Mas meu Deus do céu, acerta! Puta que pariu, velho! Vem, Victor! A questão é, eu nunca vi um gameplay desse jogo, então... Como não tô entendendo nada, Deus pra mim céu. Olha. High level gameplay. Pra mim, se você falar, não, é assim que eu joga entendi. Mesmo, eu falo, ok. Pô, ainda tem mais quatro. A Heart of Dark, né? Deu boi. Eu tô morrendo. Porque eu esqueci que minha vida desce com o tempo. Buceta. Não estamos todos. Vai. Onde é que eu tenho que ir? Como é que tem que fazer? Socorro. Por que que eu tô preso aqui? Suga a vida, não dá. Mas que caralho, o que eu tenho que fazer? Eu tô preso, é isso. Falou. GG. Zerei o jogo. GG, well played. Duvidaram de mim. Isso aí, dá um like, não dá um like, não curte. Caralho, papo. O que que tem que fazer nessa parte? Me matar. Não assiste, não favorita e não curte. The Heart. Ah, achei que eu fosse voltar pra coisa. Não curte. Pelo amor de Deus.
Ah, você consegue ter que fazer as paradas? Toma glicose. Ajudou? Você fez isso? Eu fiz, não deu muito certo. Hemorragia mesmo. Aí, Tito, tem uma porta à sua esquerda. Essa aqui, fechada? Tem lá, usa um poder quebrar. Tem o poder pra abrir porta. Puxa o mapa, puxa o mapa aí. Como é que puxa o mapa? Acho que é aqui. Ah. Sei lá. Uma vibe meio Zelda, né? É. Eu acho, não sei. Pra mim tá mais pra diabo. Deve ser. Qual L2 botão de apertei. Mapa? O... Ah. Tá. Uai. Ah! Você tem que descobrir como abre essa porta, Vitor. Ó. Setinha frenética ali, hein? É, você viu por que que tá frenética assim? Tem uma alavanca aí. É, você falou que tem uma alavanca aí. Deixa eu olhar aqui, ó. Vou apelar. Ah, deu certo? Ah não, ok. Eu tô só... Alavanca... Aquela sala cheia de pilar? Não. É, ele falou que uma alavanca pra liberar os espinhos da primeira porta. Bom, liberei os espinhos. E a porta aqui é bom nada. Será que eu tenho que... Ah! Opa. Eu acho que é isso. É. Burro. É isso mesmo. Ok. É... Esse porra de novo. The heart of darkness. Coração do seu cu. Deus do céu, que bicho chato. Seu F. Só tem mais dois. O que é? Desgraça. Shuriken? Uns shuriken aí. As Beyblade aí, não é? Queria usar o anel da de Beyblade. Eu tá vou ligado? Usar ela uma vez, ah. ela explode os bichos. É engraçado. Ah, pra que serve isso aqui? Ouve o Bruno F no chat. Eu disse F. Você tá zoando a minha dicção? É isso? Tenho a dicção ruim. Obrigado pelo bullying. Eu também tenho. É, ele não fez. Eles não é você que estão fazendo bullying. Pô, mas fazem bullying comigo por qualquer coisa, porra. Não é assim. Ninguém faz bullying, né? É só love tap, né? Que falam, né? Só zoeira entre amigos. Faz bullying. Quem faz bullying com você é você só. Tá vendo? Isso é bullying, você não pode falar esse tipo de coisa. Só recebo o bullying a Marcela que você merece. Ah, você merece, Marcelo. Você daqui é o que você mais merece. Come bibisfirra aí. Jogar. Depois fala de anime aí, pô. Pokémon de Naruto. Sei lá. Pokémon de Naruto. Entendi, mano. Deve ser um anjo mesmo. Tá mais pra onde caído, né, safado? É, realmente. Meu Deus. Por que você matou o Ed, Titor?
parecia o Ed, tá ligado? Aí, o bicho me acerta, né, o filho da puta aqui. Não, o Ed é o cara do Final Fantasy VII. O Ed. É de tipo, cuecão em inglês? Não sei, eu não lembro disso. Talvez seja, não sei. É que ele é um cara, sei lá, ele é o cara mais engraçadão porque ele é gordo, entendeu? Esse humor fácil, entendeu? Ah, tipo aquele, tipo o Ed do Silent Hill 2. Olha só. Ele chama Ed? Era, acho que era Ed. Não. Né? Ed. Ah, tá. Era Ed, sim. É um gordão com a arma do Silent Hill 2. Que ele come uma pizza, tá ligado? Caído por você, entendi. Legal. Tá bom, Marcelo. Bom, isso eu devia salvar essa bodega. Mas eu vou salvar mesmo assim. Porque, apesar de eu lembrar desse jogo não ser difícil, tirando esses porra aqui. Que estão tirando esses esperma roxo aí, né? Ah, mas legal o jogo. Ele é bom. Só que envelheceu, né? Pobrezinho. Mas é bom, continua bom. Ah, não, mas foi o que eu falado antes, mano. As animações são bem legais, né, mano? Sim. As cutscenes eram muito boas, não? É, as cutscenes eu já não curti muito. Mas não dá pra esperar muito. Né? Mas caralho! Eu vou te mostrar o que faz a Shuriken depois. Vou mostrar agora, na verdade. Quando... E esse barulhinho também dele tirando sangue, realmente, né? É mal. Vem, Victor! Os caras viram pixel, tá ligado? O que ele fala, mano? O que ele fala? É why weak this? Why weak this? Vem pizza? Vai, que pizza! Que dera. Eu também queria pizza. Boa, saudade de pizza. Vai, meu pizza. Deus, eu desmutei a stream na hora. Ele falou, vem pizza, na hora. Fala isso mesmo. Vai, pizza. Não, mas é vem ou vai? Eu acho que é vai. Aí vai? Vem. Aí vem? Eu acho que é vem. Vai pizza. Vem ou vai? Eu acho que é vem. Não, vai. Vem? Vai. Aí vem ou não vai? Vai. Deve ser vem. Faz um silêncio aí. Ok. Vem, Victor! É vem pizza. É vem pizza. Ah, é vem pizza, pode crer. Vem, Victor! Vem pizza! Acho que esse é um. Ou é rei pizza? Pode ser rei pizza. Rei pizza! Ou sem pizza? Oi. Sem tá falando... pizza! Ei, Pixar! Ele gosta dos filmes. Ele gosta daquele filme lá, como é que é o. Up. E fala Up também? Eu gosto do Hotel Pensilvânia. Isso, que não é da Pixar, mas tá valendo. Ah, não. Eu fui meio tudo a mesma coisa. Eu voltei pra aquela caverna, né? Que não, não sei que era. Não, tem aquele Shrek também, que é bom pra caralho, tá ligado? É. Ah, esse é do Bichão Verde? É. Não, eu sou das formigas, tá ligado? Onde é que eu tenho que ir agora? Cadê o tradutor? Shrek 7, o melhor filme? Entendi. Shrek 7. Shrek para sempre. Filmaço. E essa flauta peruana do Brasil aí? Bora. Bem calminha, né? Olha o Nacholândia. Aqui. Nacholândia. Ah, Nacholândia. Nacholândia. Filme pós-divórcio. É o filme pós-divórcio. De quem? Shrek? É que o Shrek tá gordo e ele já tá ficando amarelo, já amadurecido. Hã?
sentido. Ah, ah, entendi isso aqui. Aí o Shrek fica no sofá. É porque usa o campeão do. Ele do, trai a Fiona com o dragão. Cara. O Panta não é comprado. O Panta não é comprado. Por uma não, construtora. É. Contra a vontade dele. E ele é expulso. E tem que morar embaixo da ponte lá do reino, tá ligado? Isso, isso. Aí ele fica. Aí ele tá no sofá. E já não é mais verde. Caraca, essa fonte tá... de sangue é de maneira, hein? Não é, não é? Tipo, ele tá ficando amarelo. Meio vai de uma maneira. Tem que fazer aqui. Ele vendendo o opalão, o Shrek não tem opala, ele vendeu o burro, essa... amigo dele. Essa paredona aí, essa paredona lembrou uma, as últimas fases do Contra. Ah, acho que eu lembro do negócio sendo portoar muito sangue, então você morre, um negócio desse, não lembro. Nem será desse jogo. Ué, por que o sangue tá ficando preto? Boa pergunta. Acho que é pra porque fazer as tá ondinhas. Ele tá. Ai, como é que é? Puta, eu esqueci. Ele tá sugando a hemoglobina de sangue, tá ficando só preto mesmo. Isso. Negociando o Monza pra pagar a bexiga. Que filme que ele viu que o Shrek tem um Monza? Eu não sei, eu acho mais plausível ele vender o burro e trair a Fiona com o dragão do que vender o Monza pra pagar bicheiro, tá ligado? Mas tudo bem. Imagina a cena dele vendendo o próprio amigo e o burro falando, não, cara, a gente é amigo, eu sou uma pessoa. E vai, mano, não, nesse obrigado, mundo, amigo, você não é um amigo. Esse mundo, você é só um animal. E eu vou te vender pra financiar o meu vício em álcool. Porque agora eu tô sozinho, a Fiona me abandonou. Pô, mas ele aí continua sendo amigo mesmo depois dele tendo pegou a... Ele não sabe, o dragão, ele não sabe ainda. Ele conta isso e o burro fala, mano, vou embora, tal, e vai embora o caramba. Bate no burro, prende ele numa gaiola e vende ele. Ué, mas aí ele continua falando, mas você é meu amigo. Não entendi, Bruno, você tá se contradizendo. É, porque a gente era amigo, talvez seja essa. A gente tá inventando um roteiro de um filme que não existe. Será que não existe? Um filme infantil Marcelo, com um adultério. Marcelo, ele compra no 5 Monza venda e troca de amigo o pra... Monza 96. O Marcelo tá realmente fixado nessa história não, do Monza. Ele compra um Monza no 5 e troca o burro no Monza? O quê? Ele tem dois Monza, então? A história... Porque eu quero botar que ele vende um Monza na história. O burro, vende o burro. O Marcelo quer não, botar o Monza na história. Monza de quem? O Monza, Monza 87? Existe tem Monza um Monza 87 e um 93. Exato. Mas fundiu o motor. Ah, tem sim. Tá, o Monza tá aqui, tá certo. Sabe como é que fundiu o motor? Ele atolou no pântano. Aí ele ficou... Meu Deus do céu. Ah, ele tem dois Monza. Guarda compartilhada. Então ele perdeu a terra, ele perdeu a família e ficou com o Monza. Mas o Monza tá fundido? O Monza que ficou com ele? Ele troca o burro pelo Monza 93. Tá. E o amigo Marcelo teve que vir explicar o que o Marcelo não explicou direito. Que o Monza ficava com a Fiona e o outro com ele. Agora faz sentido. Ah, tá, entendi. Tudo sentido. Tinha dois Monzas. Mas não, tinha a coleção um de selo. E a coleção vai de... comprar outro Monza. E a coleção de selo que o Shrek começou a fazer no Shrek 4? O que ele faz? Ele não vende? Eu tenho que escrever um pouco. Que ponto chegamos? Shrek 4 vai direto pro céu. Eu acho que o 4 existe de verdade. Ah, não faz parte do lore? Entendi. Foi uma ova, não é esse o termo, Marcelo? Você que é animeiro? Ova? Eu não tem o nome. Como é que é quando... Ova, não é? Quando é... Um negócio que tá fora do lore. É filler.
Ai, não, filler, não, filler é um episódio X pra ocupar espaço. É OVA. Não, OVA? Nunca ouvi falar, nunca ouvi essa expressão. Porteiro. Pra mim que era filler isso. Caraca, você tá matando civil também, mano? É lógico. Sou um vampiro? Meu Deus do céu, você é um vampiro do barulho, hein? Que eu não vi essas palavras. Maior que Star Wars. Of all the methods I employ, this is perhaps the cruelest. Causing my victim's body to shrink, crushing bones and rupturing organs Shrek from the pressure inside, burning the air perto do Shrek, né, mano? Spraying its contents. Quem é Big Boss perto de Shrek terceiro, né? A weapon to suppress Metal Shrek. Tá ok. Entendi. Seu Shrek. Ah, tá, entendi. Seu. Nossa, ok. Tá porra. Ok, gostei dessa magia. Ó, então esse aí é o pântano do Shrek. Então essa é a verdade. Você tá desologiando o Shrek ainda. Você tá no pântano. Eu gosto que a... O Shrek do verde aí, eu entro na casa. Eu acho que eu fiz um favor pra essa mulher, que eu matei o marido dela e não fez nada. Ela tá assim, viu? Suave. O marido dela era o Shrek, não era? Bem, era o Shrek. O Monza 93 é o Metal Gear, entendeu? É o câmbio, né? O Shrek, né? Na verdade, é o câmbio do agora, Monza. Qual Metal é o décimo, Gear? É o décimo Metal Gear. É o Liquid Shrek. Ele encontra o Solid Shrek. Mata o Solid Shrek, rouba o Monza dele. Não, ele tem que destruir o Monza, Titor. A história do Metal Gear é só destruir Metal Gear, porra. Não, mas ele se apodera. O Solid Shrek é do mal. Ele se apodera do Monza. Ah, tá, entendi. Não é. É o Solid Shrek. Não, como que é? Ele não vai. Não é o levante do Outer Heaven, é Outer Shrek. Eu tô delirando, cara. Então, tipo, você invadiu uma cidade aí. Eu não sei, eu tô mais prestando atenção na conversa de vocês do que jogando mesmo. Eu só tô matando com a campanha pela frente. Ok. Mas eu acho que é pra cá. E a moça toda verde ali, você tá sobreviveu, né? Aqui eu matei o marido? Punished Shrek. É. Se achar vaca, mata. Tem vaca? Olha, a moça do jogo aí. Easter egg. Ah, tá. Você não tá confundindo o jogo, Marcelo? É. Ou é também é o universo expandido do Legacy of Kain? É Blood Omen? Ah, tá, desculpa. Pode ser Legacy of Kain também, tanto faz. Não é Diablo 2? Não. Isso daqui é como é que é o jogo dos minions. Ué? Por que machista? Bull, não uma blood mulher. Ah, então, o humor que já não era nosso forte já desceu pro. Já desceu. Né? Tá vendo o que o tá fazendo? Foi assim que as pessoas fizeram as cartas de junta 100 mil em São Paulo, tá ligado? Ah, não, não começa. Ai, ai. É, Marcelo, humor por texto é mais difícil mesmo. Ah, é verdade. Filho da puta. Mano, imagina, você tá na tua casa suave lá. Eu vi um lobo. Parece uma porra de lobisomem na tua casa. Caralho, meu irmão. Só queria matar ele mesmo. Go easy with
Titor! O que foi? Você matou a moça do Tio Verde. Ela revive. Ah, ela revive? Ah, okay. É o Shrek, não é? Ah, olha lá, tá vendo? Você tá ajudando. Ah, então, o Tito tá ajudando, tá salvando as moçoelas. Tá vendo? Sou um mocinho, afinal das contas. Joga-se pouco tempo nesse jogo, né? Como assim? Não entendi. Jogando, não... tem pouca cutscene. Ah, é tá, sim. Joga, tá, desculpa, eu não sei falar, eu não sei ler português. Quer dizer, enfim. Muito loading, ah, PS1, é, né? PlayStation 1, é assim mesmo. Mas estranho, como é que se transforma essa coisa de loading pra emulador? Ah, os processadores. Então, isso que eu não entendi, tipo, mano, os loads desse jogo deveriam ser mais rápidos. Também não sei como porque é que funciona. Porque eu acho que não é, tipo, não é feito certo, ou não é otimizado. É um emulador que realmente emula a experiência. Se pá, que ele emula o processador do... Não sei, tá perguntando pra pessoa errada. Tito, você precisa de um SSD pra jogar esse jogo. Isso. Um jogo de 96. É, isso é, minha stream tá meio travando mesmo, tá meio parando toda hora. Será que é minha internet? Não é não. Não, acho que não, é a minha. A minha tava ruim, eu tive que colocar o cabo aqui. Simulador de luz. Aí tipo, tá num contra forte, hein, toma cuidado. Que é? Nada. Simulador de loading. Como é que é o nome? Então. Fala aí, Bruno, como é que é que fala o nome da cidade, hein? Cara, a gente vai fazer mais uma chacina. Não aguento mais matar assim que eu, gente. Meu Deus do céu, tem muito louco. Ai, as minhas tá com faca! Ixi, as minhas tão dando facada no título, mano. Olha, tá aí. É, vai achando o quê? Essas são as... Alguém se engasgou aí. Você assistiu God of War? Assistiu. Essas são as Fingers of Fate, tá ligado? Tá ligado? Tomar, assistiu God of War. Gostei. Você entrou num lugar. Pera aí, qual o nome desse lugar que você entrou? Não querendo falar assim. Chase! Não, mas o prédio em si é um convento? É um... Eu não faço ideia. É assim, tirando que é um parece... lugar com camas, um monte de mulher e tem um cara só. Eu pensei e eu não falei nada. E todas elas têm faca. Eu acho que era uma escola. De freiras. E ele era o padre, tá certo? Exato. Pode ser também. Pô, mas freira carrega faca. Carrega faca? É, né? Aí, na baixa idade média, talvez carregasse, né, mano? Parabéns pra quem instalou esse carpete. É uma observação muito... Imagina o trampo que deve ter dado pra ver isso. Chegou na cidade e tá obliterando tudo. Ninguém faz nada, tá ligado? Esse um guarda nada. Que eu também matei. Título desses Bighorn Brothel. Ah, esse aí, esse aí é um... Que estão no chão, o que significa isso? É teu objetivo? Não. O que que tá no chão? Ah, é... Você explodiu uma luta? Tipo... Meu Deus é tipo um negocinho de cutscene, assim. Você já virou, já faria esse jogo, entendi. Esse é um brothel mesmo, aí é mais explícito. Louco, porra, esse tá indo meio longe né, agora, hein? Olha, tem uns caras amarrados na parede, é isso? É. Ah, não parece um lugar que um amigo nosso frequentou uma vez? Para, é igual, esse que eu falo, é igualzinho. Certo cara aí. Foi assim, ô fulano? Não,
que você tá perguntando? A gente não sabe se a pessoa tá indo. É que a hora que a pessoa vê esse vídeo, ela responde. Eu só não vou falar o nome dele, né? Seu. Caralho! Pois é. Mano, é gore demais esse jogo. Bem-vindo aos anos 90. Quem precisa de Dark Souls quando tem esse jogo, né, mano? Pois é. A galera falando de Elden Ring hoje, né? Que parece que acho que vazou umas gameplay. Pra quê, mano? Momento notícias. Pois é, Scarpringles. Alguém passou. Teve um amigo de vocês que passou por isso? Sim. Teve um amigo nosso que passou por isso. Sou dessa. É o tipo de gente que essa banda anda. É, exatamente. O que é essa banda? Me diz qual. Ela tá me dando tapa. Pô, melhor que facada, né, Titor? É melhor que facada? Pô, melhor acho pra que quem? Sim, né, mano? Ai, caralho, botou errado. Porra, você colou no bar e tá matando a galera, mano. Aqui, mano. Eu só quero pegar os itens, viu? Isso, e o sangue da pessoa. Oh, peraí. Que isso? The bastards in Stenchen Crow shun me as Nosgoth shuns them. I know what it means to be an outsider. Tá mexendo sangue, I fear you not. But remember this, there are others who will speak to you. So long as you know how to look. Consegue interagir com essa pessoa, nada? Ele tá falando, você tá assim, eu sou o stream, né? Ele tá falando? Ele tá. Mas a qualidade do som não é muito boa, então não dá pra entender muito bem o que ele falou. Só entendi que ele não tem medo de mim, que ele sabe como é ser um outsider. Hey, Victor! Vem, pizza! Sem pizza! O gráfico do jogo cai muito quando você olha a placa e presta o mundo. Cai um pouquinho, né? Aqui entra tipo uma cutscene, não sei. É um jogo velho, mano. Não jogar tão. Que jogo é esse? Então, de que ano é esse jogo, Titor? 96? Ih, é pro boss. É o Goro de Chico. Tenta explodir ele. Desce uma espalta. Opa. Eu explodi o cara que tava lá atrás dele, mas... Eu acho que agora não posso passar. Ele é meio... Não tem volta. Não tem, é só esse caminho mesmo. Mata esses mano aí, sem mas nós. Eu acho que... Eu acho que não é pra passar por aqui agora. Esse jogo é meio Metroidvania. Tem um bolhão aí. Pois é, eu também não sei. Parece aquele cara, como é que é? Não tem um Goro? É, parece. É o Goro, exatamente, é o Goro. Ele é o Goro de Chico. É o Goro corno.
Eu falei pra vocês que você não pode escrever corno, chifrudo, chifre na Twitch. Mentira. Mano, eu tentei assim incansavelmente. Não, eu tô falando no título da stream. Ah. Eu tentei colocar, porra, aqui começa a saga do Snake chifrudo. Porque ele tem tipo um teco de metal saindo do teco. Que é um chifre. E não pode, eu tive que escrever galhada, tá ligado? Galhada. Sai. Eu voltei pro jogo. Ah, e outra novidade também. Eu voltei a música do... Da soundtrack original do Gran Turismo na minha lista agora. Por que? Você descobriu que ela é open? Não, eu coloquei. Eu testei. Eu coloquei nas minhas duas últimas streams. E não pega nem na Twitch nem no YouTube. Às vezes eles não ligam mais. Sobe com site, mano. É sempre muito pra saber. Purveyors of distrust and superstition. Most of their babble should be taken with a pinch of salt, since the gypsies often tinker with weird minds. Bom, deixa pra lá. However, a few gypsies have something interesting to say. Peraí, tá rolando história de plano de corno aqui, né? É, spoiler, você é corno. Olha a mulher que trai. Que tristeza. É, se a gente avisar o Shrek, antes, ele fica sabendo. Acaba o Shrek 7 antes do Shrek 7. Mas peraí, a Fiona que traiu o Shrek, não é o contrário? Ah, é o Shrek que traiu a Fiona. É verdade, né? Desculpa aí, eu errei o Lorde da Fiona. E o Bruno traiu o dragão. Pensando em o Bruno música. O burro traiu o dragão com um biscoitinho de. De gengibre. Nossa, Tito. Virou. É, foi isso que. Ó. Gostei dessa história. O Shrek traiu o dragão. O burro traiu o dragão com um biscoitinho. The threat to my person is lessened and much information can be gleaned. However, the illusion is flimsy, but any observation on my part can break the spell. Peraí que ele tá sussurrando alguma coisa aqui. Bonito, né? Tapete. Que isso? Não fala pra ninguém, mas você é Gordon. Olha, eu sou uma pessoa agora. Olá. Tem duas skills que é muito igual? Um é o macaco, o outro é o lobisomem, é isso? Macaco. Um é morcego, outro é lobisomem? Cuidado. O que você tá falando? Caraca, esse você... é realmente legal, mano. Desculpa. Enfim. Quando você mostrou o quadradinho de skill, tinha umas caras que eu acho que é o que você podia transformar. Ela na garagem, né? Ou pode ser aqui no... No hall mesmo. Ração bunda. Essa é a cidade do bumbum. É um ali do servidor. A gente tira a dúvida, né? Que horror. Olha isso aqui que você tá falando, né, Bruno? Isso aqui é um vampiro. É um morcego, por incrível que pareça. Mas que parece um macaco. Apareceu, esse aqui é o lobisomem. Esse aqui é tipo um shapeshifter. Ah, shapeshifter? Caraca, eu ia falar que era um shapeshifter e realmente é. Okay. Não, é porque os dois bichos, eu bati o olho e os dois bichos eram igual, tá ligado? Mas eu vi que é diferente. Mas é, então, você falou que é tipo uma vibe de fast travel, né? É, o morcego barra macaco é. Morcego barra macaco? Parece um macaco? Vou sair depois. Oi?
Não parece um macaco? Vamos saber depois. Macaco. Peraí. Não, peraí, peraí. Não, relaxa, eu tô. Aqui, eu tô aqui, não, ó. Aqui, ó. Botei já. É, realmente. Eu quero que meu novo. Eu quero que o meu novo avatar tenha esse retrato aí do morcegão. Do morcego macaco. Do lobisomem, desculpa. O que consome o corno é a dúvida, é a pulseirinha na cabeça, né? É a galhada, sim. Eu acho que vem daí. So I can move about quick as a wolf, while all others move as though they were mired in mud. Yeah. É a dúvida, né? O exaltar a dúvida, né? Colocações. Mas quando a gente sabe. Abraço. Eu acho, né? Só. Uhum. Yeah. Pegando fogo a água. É, ok, deixa eu. Hey, Victor! Quem que foi por ainda você, tá? Nupraptors keep da vida com a morte. I would seek to cut the cancer from its heart. Só tem se fizer exame. Mas é que tá, é bom saber ou não? Não, existem formas de você não ser corno. Vem, Victor! Vem, Victor! É só você não pegar ninguém. É, exato. Não gostar de ninguém. Opa! No alarm, no surprise. É isso. Matar todo mundo que toma esse cozinho aqui dentro. Não pode escorrer. É uma montanha com a cachoeira de caveira, mano. Você viu? Não pode tomar escorro. Ele bate o anticorninho. Você namora? Eu não, você é corno. Pra quê? Exato. É um pet, é uma patch categoria de incel, né? É um pet de corno. Ó a pizza aí. Pizza. Ah, pizza, tá. Entendeu? Demorei pra entender. Vem, pizza! Não, não, não é incelismo, é celibato por escolha. Existe uma escolha aqui, o Scarpino. É, ao contrário, ao contrário. É uma escolha aqui. O medo é tanto de céu também, né? Não tem nada contra isso, não. Escolhi esperar ser corno. Escolhi não ser corno. Caraca, você tá matando até trabalhador aí, mano. O cara tá fazendo uma parada. Quero roubar as coisas dele, com certeza. Blacksmith, tá ligado? Blacksmith. Ser corno é um dom. Olha, nunca tinha visto por esse prisma. Ser corno é mó bom. Oh, calma lá. O nível tá baixando aqui, né? Agora, saiu. Agora que Jesus. Porque antes do Shrek, né? O Loki, a gente fez o Shrek, a gente tinha baixado o nível, né? Isso aí é um estilo de vida que... Era só ficção. Meu. Agora tá muito real, tá, né? Tá muito real. Ser humano precisa... Olha, talvez seja uma tentativa primitiva de se desenvolver uma arma de combate, né? Uma arma de defesa. De crescer chifre. Corno que é corno não precisa de arma, tá ligado? Ele se defende com o que ele tem, tá ligado? Ele se defende com o que a natureza deu. Ficou meio CEP, impressão minha? CEP?
E aí, filho? Um cano meio bronze. Esse assunto do Monza tá... Transpirador especial, Monza 87. Olha, Monza foi muito boa, Rob. Parabéns, Rob. Esse cara não tá me acertando aí. Eu tô com uma aba aqui aberta, Monza 87. Eu também. Ó, o Monza foi eleito pela revista Auto Esporte o carro do ano de 83, 87 e 88. Olha só. Monza é carro de doutor. E o Celta? Mano, Chevrolet Monza na OLX, hein? Ah, agora chegou aí a polícia, né? Os coxa agora. Depois de você ter exterminado metade da população do vilarejo. Mas eu tava botando a polícia também. Monza SLE 2.0. Que ano que é esse Monza? SLE. Eu acho que a gente achou uma pechincha. Tinha aqui que meu celular tá. É álcool, né? É álcool, certeza. Mano, se é, ainda me manda e-mail. Me mandaram também. Esse Monza SLE é de quando? I couldn't help but smile. Someone else in this world was suffering more than I. Hey, Victor! The wind carried screams from the west. I couldn't help but smile. Someone else in this world was suffering more than I. Pô, gameplay, hein? Tá vendo, né? Vem, Victor! Vem, eu tô acertando Victor! Ele, Victor? Vem, Victor! Sei lá, mano, acho que... Parece, tô... né? Tá demorando já. Dá só isso assim. Caraca, esse cara tá tão forte, hein? Então? Gente, eu acho que eu achei uma pechincha, hein? Manda aí. Vem, Victor! O único problema é a quilometragem. Porque eu não sei se o cara fez pra zoar. Peraí, Bruno, deixa eu falar uma coisa. Outro dia o Marcelo tava streamando. E aí o cara veio e mandou um link da própria stream dele. Aí a gente ficou, tá legal, vaza, larga no seu otário. A vibe é o seguinte: quem não for mod não manda link, tá? Não pode mandar mais link. Vem, Victor! Pode só não mandar a foto do Pampeta, porque eu teve problema com... Caraca, tá... acha isso realmente uma pechincha? Não, a questão é, olha a quilometragem, eu não sei se o cara fez pra zoar, mas tava 999 mil quilômetros. Não, mas tu faz. Caralho, Bruno, você imagina... Imagina se o cara fez uma volta, fez tipo a volta no rodômetro, só pra vender o carro zero. Rodômetro, mano. Rodômetro? Chama rodômetro. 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 Rodômetro é um erro comum, vai. Porque é o R de rodar, né? Não, gostei. Mano, engraçado que o interior do carro não tá tão destruído assim, mas o exterior, mano, é tétano, tá ligado? Vem, Victor! Vem, 88. Victor! Quero 3.500 e a pessoa ia assumir as multas. Assumir as multas? É sério isso? É, tá escrito aqui.
Mano, esse motor não deve funcionar direito, velho. De verdade. Eita, eita. E é de contagem, gente. E Minas. Minas, né? Contagem Minas, né? Minas. The gaping maw of Nofrapta's retreat rained upon Nosgoth all his pain and misery. The disease begged to be cleansed. Monza 94. Ah, esse aqui é mais redondinho, né? Aqui, tá tão... Mano, Monza 90, tá bonito, danado, hein? Carroceria feita e tal. Eu acho que a porra de seria. É, a carroceria não faz porra. Olha, esse... E não foi, não deu certo. Aqui... Não deu certo, não funcionou. Sim. O Lickin tá quebrado. Ou não? Nossa, tá muito bonita essa. E a foto é boa, né? Não, o cara cuida, você vê que ele curte carro, tá ligado? Ô, oh, roda nova, pneu novo, caramba. Novo. Bom, tá fudido. Ah, o interior tá ok. 13 mil olha, reais? Apoio... 13 mil reais esse carro? É, eu não vi o preço. Mano, direção hidráulica, um Monza com direção hidráulica, hein? Vidros elétricos, interior todo original. Sem detalhe. O que que virou esse stream, né, mano? Não é. O que que virou esse stream? Stream de vendas. De Monza. Na verdade já teve uma stream que eu tava anunciando o meu Monza, vinho. 2.0 carro. De Monza. Alguém já dirigiu um Monza? Alguém no chat também já dirigiu um Monza? Pode nos dar um feedback aí? Um bom de Monza. Mano, review de Monza, feedback? É foda. Foda. Cinco estrelas no Yelp. Ó, oh, achei pra vender aqui, ó. Sucata, GM, Chevrolet, peças para Monza. Você compra só a carta. É, totalmente dentro da lei. Peraí, você como coisa também chupa sangue, hein? Sim, como lobisomem, sim. Ok. Errado, né? Gostei da direção do Monza, do volante, de estilo. É, show. Os interiores dos carros dessa época são bem legais. Gostei do carro. O João é nosso consultor de carro. Do mundo, carro de coisas específicas que você porta e coisas de carro. O resto eu não sei mais nada. Quer dizer, dava fundo mano. Unboxing de Monza. Tu podia fazer um unboxing de Monza um dia. Tu faz uma vaquinha, compra esse Monza. Isso, pode ter R$2.500 se for, né? E quem pagar as multas? Vem, Victor! Vem, Victor! Ah, compra aí então, Sky Primus. Patrocina o sonho. Poringue essas porra, hein? Ó, parece. Seguinte, hein? Se alguém da stream enviar um Monza pra gente, a gente faz um boxing ao vivo, hein? Ao vivaço. Que a gente não faz por vocês, hein? Não. Que dinheiro que a gente tá ganhando com essa stream? Me fala. Não. Tem que enviar, uh-huh. O Jeff Bezos não gosta da gente, mano. A gente não pode ganhar dinheiro ainda. É. A gente já falou, eu já falei muito da careca dele, não vai gostar, ele não vai liberar pra gente. Ele não é mais. Ele não é mais CEO agora. Não, é só no final do ano que ele faz.
Caraca, mas tá complicado, hein? Nem parece que é uma masmorra, né? Acho que o Pix pode ser mandado pelo meu e-mail também. Se tiver um. Quem que mandou um Pix de zoeira esses dias? Eu mandei pro Marcelo pedindo o pack do pezinho dele, que por sinal não recebi ainda. Não vou chamar o dinheiro online aqui, é total lixo. Não reclame aqui. Vou fazer uma reclamação, reclame aqui. Que é isso? Recebeu sim, olha só. Eu não recebi também. Eu não recebi, você não manda um pé não, rapaz. Que mandou? Ah não, foi a... tá certo a... procurando seu zap. A namorada mandou no Twitter uma vez, né? Marcelo, eu abri o meu zap com você e eu só encontrei fotinha. E uma foto do Titor de batom. Por quê? Porque um dia ele tava querendo selfie, aí eu mandei essa foto de batom, falei, usa essa. Aí depois eu falei, alguém, não usa não. Alguém recebeu uma foto de pezinho aí sem pedir, hein? Tô achando. Ah, o meu não. Não é foto de pé. Não, eu sei. Se você não recebeu... Você mandou errado, Marcelo, sim? Alguém recebeu. Eu vou mandar uma pra você minha, Marcelo, de graça, hein? E com seu nome na stream aparecendo, hein? Não percebi que se aparece meu pé, não aparece a stream. But the hour work is like a flower. Clean to love it. Been working at it. Half of my life. Ai, pizza. É grande, né? Olha só, tá rolando review ao vivo, hein? Olha só, novo conceito. Catatonic with fear, choking out half words through bloodied, broken teeth. Although tempted by hunger, I stayed my hand, allowing her to tell her story. She spoke of her lord Nupraptor, driven to insanity by the brutal slaying of his beloved Ariel. She spoke of his self-mutilation, sewing his eyes and lips shut to deny the outside world. Fueled by despair and hopelessness, he turned his magic on the circle, infecting their minds with his madness. Nupraptor cared for nothing now, save his pathetic self-pity. E você começa a tremer um pouco. Scars such as hers would never heal. Firmeza. Death. Would only be a mercy. E tá escuro, né? Mano, eu vou botar na descrição da Twitch um código Pix pra as pessoas me enviarem dinheiro e eu desviar todo esse dinheiro pra mim, entendeu? Lindo, Bruno. A custa da stream de você. Pô, 10 horas, hein? Já até fechei as abas aqui que eu tinha que ler. Já fechei Word. Não vai hoje, né?
Ah, não sei, talvez depois se sair eu tenho que dormir meio tarde. Eu vou começar a fazer as coisas à noite, né? Mas de manhã, bro. Não, mano, de manhã eu não consigo, eu tô acordando às 9. Aí tipo, ah, fui um cigarro, tomo café, uma foto. Aí fui um outro cigarro, tomo outro café, fui um outro cigarro, tomo outro café, pedi três. Aí, tipo, sei lá, faço a barba, escovo o dente. E fico, ah, aí às vezes eu vou arrumar meu quarto. Eu sei, mas eu gosto tanto. Nossa, esse papel eu já tá gosto, muito... Mas você já tá numa situação que você fica tipo, se pressionando pra fazer parada. Aí o café não vai te ajudar em nada, sabe? Toma o suficiente pra você dar uma acordada e dar aquela primeira crise de ansiedade no dia. Não dá tanto não, eu gosto de viver on the edge. Eu não fico travado mais. Muito mesmo. No máximo ficar um pouquinho difícil de pensar às vezes, quando eu tava tipo, com as abas assim, sem me concentrar em nenhum. Que tá acontecendo? Não são quatro portas. Vou catar esse aqui, né? São quatro Espero portas? Que seja certo. Monza quatro portas? Eu não tô vendo um Monza, eu tô vendo um Fusca agora aqui. Existem Monza quatro portas? Deve existir, né? Tem um Opala quatro portas, quer que eu mande um Opala quatro portas? Sim, pode ser. E note-se, é uma relíquia. Meu Deus, tem um Monza quatro portas, ele é meio dourado, assim, amarelão, tá ligado? Acho que lindo. Amarelão. Ah, tem que ir nas quatro mesmo. Pô, se alguém quiser torar 55 mil num Monza... Isso mesmo. 55 mil num Monza. Pô, e essa aqui, hein? Essa aqui acho que vale a pena, hein? Olha. Caralho. Pô, estilo. Mano, 15 pau um Opala, mano. Vai tomar. No... Opala é foda. Que porra é essa? Nossa, olha 30 só. 30 anos. Caraca. Não paga IPVA mais, né? Que ano que não paga mais? Sei lá. 20? Mano, dois aqui de casa não paga mais. É literalmente pra você 60 conto IPVA, tá ligado? Olha, quanto custa esse monstro que você postou? 55? Existe uma alternativa com esses 55 mil que você pode gastar. Você pode gastar 53 e comprar esse aqui, ó. Nossa, mas por que esse preço, mano? Será que é tudo original ou é uma coisa meio... Mano, tem uns caras que vendem uns... Mano, teve uma época que... Não faz pouco tempo, na verdade. Que os golzinho, quadradinho, caixinha, GTI, que é uma edição esportiva do Gol, que tinha do Gol, né? Tava vendendo por, tipo, muito caro, porque inflacionou o mercado e a galera pirou. O cara que colecionava só Gol GTI decidiu vender a coleção inteira dele e tipo, inflacionou pra caralho o mercado. Caralho. Eu acho que tava vendendo por quase 100 mil reais um Gol GTI, tá ligado? De 1900 e bolinha, tá ligado? Caraca, e essa brasólia aqui, toda preta? Uia! Aí, Vitor, obrigado, viu? Valeu pela seguida. Valeu. Boa. Mais um seguidor. Obrigado, Titor. Agradecer. Tem um anúncio aqui. Prazer seguir a parte do que você. Essa Brasília bege? Quem passou essa Brasília? Eu, você não viu a Brasília? Essa Brasília, mano. Não, calma, tem. Assim, tá. Eu gostei da cor.
Eu gosto de formar da Brasília. Não, tem problema, dá pra tirar qualquer coisa. Ah, mano, vamos comprar um caminhão. É... dentro. Tem essa daqui também, eu vou só passar mais dois porque valem a pena. Essa Brasília aqui é show. Que essa aqui é tipo, é a Brasília do Batman, tá ligado? E tem uma outra aqui que é a última. Chile. Que esse aqui é o último, porque olha o título do anúncio. Frente da Brasília, por que é toda preta? Tá faltando a... Ou ela é assim mesmo? Brasília preta acho que nunca existiu, na verdade, eles pintaram, acho. Se o momento estiver ok, eu gostei do dedinho ocupando a placa. Não, mas você viu qual que é o top do anúncio? A Kombi tá andando. Isso que importa. Mano, assim. Só isso, já ficaram aqui em casa com a Kombi do meu pai na frente. E eu juro por Deus, tá tipo um pouco pior. É que ela não tá aqui agora, mano. Tá, é que eu achei engraçado, tipo, Kombi andando. Tá andando. É só isso que você precisa saber, de resto você já sabe que vai acontecer. Ele tá botando o dedo pra tampar a placa, mas dá pra ver que as três primeiras letras são DST. Sério? Eu não vi as outras. Eu fiquei maravilhado com o Kombi andando. Mano, licenciamento atrasado, desconto do valor essa Brasília preta aí. Recibo na mão, já está reconhecido o nome. Mano, não gosto de carro das duas portas, né? Ah, eu gosto. É mais esportivo. Não é prático, mas é mais show. Vamos voltar a falar do jogo aí, que aparentemente tá acontecendo um, né? Vida, tá ligado? Okay. Pelo ser uma Kombi, eu realmente acredito que é mais provável que ela fique de pé e saia andando. Ela tá andando mesmo, ela criou uma personalidade. É. Pô, eu gostei desse setting aí. Você tá numa biblioteca? Aparentemente sim. Você tá matando o bibliotecário, Bruno? Minha mãe é bibliotecária. E é crime! Eu não poupo ninguém, meu filho. Porra, coitado. Eita! O cara é a favor do PDF mesmo. Mano, anota isso pra música do biblioteca que só tem PDF. Matando o bebê. É uma guerra a favor do PDF. Olha só. A favor da mídia física. Você tá num prédio de feito. É, quer dizer, feito de caveira, em formato de caveira. Você tá naquela montanha? Tá no topo da montanha? Só não sei o que tem que fazer aqui. Aquela montanha de caveira? É. Nossa, que da hora. Olha que legal essa transparência aí. Pô, vamos ver esse jogo. Estou visível? Não vou voltar. Tô tudo sem. Vem, Victor! O que está acontecendo? Que isso, meu Deus? Vem, Victor! Pô, tem umas lavanda que a gente tá. Vem, Victor! Oh.
Pô, e essa música, hein? Esse. Parece música do Perfect Dark, né? Voltei. Não, Perfect Dark não, como que é do... Ai, como é que é o nome daquele jogo lá? O porra? GoldenEye. Não abriu? Eu quero meu café, cadê meu café? Quero café. Quero café. Isso aqui é uma porcaria. Uai. O que eu tenho que fazer? É, Bruno, você lembra aquela fonte de caveira, daquela imagem horrível? Tô lá. Fonte de caveira? Ah, sim! From the depths montanha de caveira. Eye sockets. Minha amiga acabou de postar um stories assim, ó. Poucos sabem, hoje é meu aniversário. Eu não sabia. É tipo amiga minha, mais de 10 anos. Caralho. Ah, que não me deram parabéns, relaxa que eu não ligo. Ah, eu vou falar. Posso falar? Até hoje eu não sei qual foi o aniversário do título. Eu sei quem, hein? Márcio? Abriu? Não. Sei. Oi, bebê. Eu sabia sim, ué, só não sabia. E aí, Márcio? Chuta um dia. Aí, Márcio. Puta, eu não lembro. Pior que eu tinha decorado uma época atrás. Relaxa. É dia 18. Tá chegando. Por pior que mês? 18. É? Eu ia falar 14, 18 ou 23. Caralho. Vitor, esse mês não dá pra fazer? Não dá pra fazer porra nenhuma. Nada. Um fato aí pega coronavírus. Vou fazer uma stream de aniversário. Então é o seguinte, boa. Dia 18 vai ter stream de aniversário, hein? Fera. Pô, vai rolar Achievement Unlocked. Muito provavelmente eu vou pedir um... Isso, Achievement Unlocked. Que mais? Meus jogos que eu gosto. Se vem co-op. Olha, vocês vão jogar, se vem co-op comigo. Ai, Deus. Vocês vão jogar Pizza e Ação. Ah, não. Vão. Alô. Sinceramente, tô perdido. Vem, Victor! Vem, Victor! Sinceramente, não sei o que tem que fazer. Tô matando fantasmas. Eu adoro esse emote, é um dos que eu mais gosto. Que engraçado. Eu gosto daquele do Orc. Eu não tenho esse. Fizeram com o PogChamp, né, mano? Tipo... Então, eu fui pesquisar, você viu o que que era? O cara do PogChamp é meio... falou umas merda. Ah, é? É, uma coisa assim. Que aí tive uma época que cada dia era um streamer. Sim, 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 eu vi isso. E é chefe, eu acho agora, hein? Que o cara tava defendendo um negócio lá da invasão do Capitólio, alguma coisa assim. E a meio que a Twitch pegou e falou, ah... É, talvez seja uma boa, né, não se envolver. Empresa grande, tá ligado? Sei lá, os outros não vai parar de um... tá puto por causa disso. Não, mas pra evitar processo, né? Não, então, eu acho que o cara mesmo não gostava, mas sei lá, pra que se relacionar com o cara, sabe? Uma dor de cabeça desnecessária. De ficar botando stream por causa de música, justamente é uma antes de eles tomar processo, é. É um mecanismo de defesa do broadcast, né? Have you come to fail the circle once more? Leave, Paladin. I do not need your protection. Come, Cain. Come,
my pain. What? Okay. Okay. I don't need your protection. Come. Então ouvindo essa troca. Eita. Essa troca é de cigarro com a gente. This broken, pathetic little man. Yet crippled as he would not yield without battle. Very well, old fool. If it is death you seek, I will not deny you. Que isso? É o chefe. Olha que lindo. Onde está o negócio? Bem no espeto. O espetinho, hein? Saudades. Ah, bosta. Tô jogando terrivelmente mal. Isso não vai dar certo. Nossa. Agredi no cadeirante. Caralho. É a sobe aqui só. O que é o símbolo do Mortal Kombat ali em cima? Vem, Victor! Perhaps the head of her beloved will convince Ariel that I have accomplished my task. Did you pick it? I have accomplished. Did you pick it? Flay. Nupraptor's head. Nupraptor's head. Ai, a cabeça dele. Alas. Alas, poor Nupraptor. I knew him well. Well, not. Pô, coitado do cadeirante. Esse jogo não tem legenda, não, né? Não. Infelizmente, porque a qualidade do som é péssima. A qualidade da voz, né? Ah, massa. The mace is amongst my most useful of weapons, for it merely stuns my victims, allowing me ample time to feed. The mace is a Da hora essa massa aí. Massa. É doido. Por que que colocou... Espera. Que? Ah, ele não pode pôr... Quem colocou isso? João? Não, é alguma coisa automática. O Victor tá tentando passar o link e não deixa. Ah, pode ser. Talvez, né? Eu vou entrar no stream live e vou tirar isso. Pera aí, deve ter alguma opção lá. Vou não achar. Aí tá. Joel, tá aí? Oi. O Vitor tá tentando passar um link e o stream live tá bloqueando. Você que botou isso? Ué, não expliquei porque. Não, mas é o Vitor. Não, é que okay. não dá pra... Não, faz o seguinte, pede pra ele te passar no... Direto na Twitch. Tira por um segundinho e depois põe de novo. É, mas aí tem que... Abre aí... Pera aí. I placed Nupraptor's head before the pillar of the mind. É, então, isso que eu falar, manda por... The pillar accepted its offering. Thus,
Não, The Pillar of Balance. Cadê aqui? Cloudbot. Link Protection, pronto. Ah, não, peraí, é mais fácil fazer assim, ó. Isso aqui, ó, peraí, eu acho que pode ser o que ele tá falando. Muito mais. É isso aqui, Vitor? White Disk. Eu queria dar White Disk. Isso é um patch do jogo? Ah, conseguiu? Conseguiu mandar? Eu que mandei. Eu procurei no Google que ele falou. Não, sim. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso aqui. Pera aí. Ah, Titor, ó. Um link que tá no chat. Olha. Yeah. Aí, pronto. Agora dá. Legal, você consegue permitir qualquer pessoa. Ai. É então, exatamente. Pra não. Que, mano, já não é a primeira vez que manda um link querendo. Ah, assiste a minha stream, não a sua. Meu irmão, aqui é farofa, mas também não é assim, tá ligado? Isso aqui não é. É total livre. Vem, Victor! É total lixo, mas é lixo total. A gente é lixo, mas nós sabemos nosso valor, tá ligado? Vê se link. É que eu não sei se você vai perder o seu save, né? Mas é um setup do jogo. Pra PC mesmo? Não sei por que aqui agora. Só queria salvar o jogo, na verdade. Pedi demais. Eu não vou fazer assim. Doido? Eu vou ver isso aí. Eu vou parar. Por agora eu vou. Salvar o jogo. Se eu achar um negócio, salvar o jogo. Você tem que achar um lugar pra salvar o jogo? Ok. O jogo tá recriado inteiro em 3D? Foi. Mano, olha o sprint, velho. Salvando aqui já. Eu vou fechar o jogo. Nossa, realmente, meu legal. Caraca. Ah, mas tá falando que você precisa de uma cópia do jogo ou do PS1? Então acho que você só vai conseguir de PS1. Não sei como é que vai rodar com o seu emulador. Não tem de PC esse jogo, não? Deixa eu ver o link. Esse que o Total Lixo passou, né? É. Vocês já comeram, tá na Jura? Não, minha mãe disse que já comeu, já. Eu nunca comi, não. Eita! É, então, tá, é um jogo que mereceu o remake mesmo, viu? Porque.
É um puta jogo bom, sabe? O único problema dele é... É a idade mesmo. É. São limitações mesmo. Porque o jogo é bom. É de compatibilidade. As coisas. O Peter tá em uma saga, hein? Saga total lixo. Saga Blood Omen. Blood Omen. Esse eu posso zerar. Coisa comum. O Robin tá delirando, gente. Ele tá. O que tá acontecendo? Tá A quarentena tá foda, né? A pandemia tá difícil. Bom, é. Quer streamar alguma coisa? Eu vou descansar por enquanto. Não vou streamar mais nada, não. Talvez mais tarde eu streame. Talvez. Não sei. Ok. Não tão tarde também. Já, né? Eu vou. Marcelo, entra aí, streama um joguinho de futebol aí, pô. Ele falou que não tá muito. Primeiramente, muito obrigado, TotalCat, que agora é Freud. Lembro do quê? Guarulhense. Obrigado, Rob SH. E Vitor, tradutor do Blood Omen. É Toys. Obrigado por assistir a stream de qualidade. Por baita gameplay aí. Porra, e o tal de e o Monza? Durkai, Pringles e Moist Wall. Esse aí tá fazendo mais que obrigação. E um tal também de total lixo. Cadê? Não fizeram mais que obrigação esses aí. Ah, tá. É, até parece, né? Ok. Se já todo mundo dá total lixo, tem que entrar nas streams, caralho. Falou, gente. Falou. GG.